Então, gente, hoje vou mostrar para vocês um clássico do caravanismo brasileiro, o KC770, esse que está aqui atrás. Vamos conhecer. Uma das fabricantes, junto com a Touriscar, era a Karmann Caravan, né, que brilhou aí no Brasil na década de 70, 80, e fez diversos trailers, diversos modelos. Esse aqui é um 770, 7,70 m, um trailer bem grande e mostrengo para a época, bem confortável. E claro que as linhas hoje em dia são clássicas, né? Mas continua, um belo trailer. Vocês podem ver, bem grande, rodado duplo. Aqui atrás, uma janela basculante bem ampla. Parte de serviço aqui, lá de trás, bastante arejado. O modelo era chamado de Vila. Freio de mão aqui. Aqui uma caixa para guardar botijão de gás, etc. Eu não vou abrir tudo porque está muito pesado. Aqui tem uma pequena tulha, bem profunda, embora ela seja baixa, ela é bem ampla e bem profunda. A janela do banheiro translúcida, que respiro de banheiro de gás. Vamos ver lá para dentro. A gente abre à esquerda. Tem aqui a dinette, um sofá bem amplo, a mesa que baixa e vira uma cama de casal, bem grande mesmo, os armários aéreos, cortininhas nas janelas, bem arejado, bem iluminado, ó. São três janelas, aquela basculante que a gente viu do lado de fora, é bem grande mesmo. Aqui tem um sistema de som da época aí, umas caixinhas. E aqui em frente à porta tem uma outra dinette, forma uma cama de solteiro, com duas tulhas embaixo, como é o clássico. Um pequeno balcão, armários aéreos aqui. E do lado direito de quem entra, na porta, já a cozinha com balcão em L, olha que chique. Painel elétrico original, olha que legal, para quem curte clássico. Deixa eu pegar aqui fora da contraluz, aí, olha lá, logotipo. Aqui a pia, será que ele está todo originalzinho, tudo com os logotipos, tampa em acrílico da pia, fogão,
fogão de quatro bocas residencial com forno bem grande. Aqui armários, tem uma travinha aqui, mais armários, tudo vai até lá ao fundo, né? O L todo aproveitado, gavetas. Aqui uma geladeira também, olha que legal. Duplex, congelador em cima, geladeira embaixo. Aqui mais armários, todos com aquele esquema de travinha. Então, tudo funciona até hoje. Perfeito. Aqui uma visão geral. Cozinha. Ali a área de refeição principal, que vira cama de casal. Dinete. E aqui a partir da... Se fosse no barco, é chamado de meia-nau, né? Tem uma porta de correr que divide para a área, vamos dizer, mais social, da íntima. Temos aqui a meia-nau, dois beliches, né? Duas camas, quer dizer, são dois ali, mais três, quatro, cinco, e mais um de casal no quarto, sete pessoas. Armários, bem ampla quantidade de armários, porque é para muita gente, né? Aqui o banheiro, para vocês terem uma ideia melhor, né? A gente sai aqui da área social, da cozinha, passa a geladeira, tem a porta que dá para a área íntima, e aqui à esquerda, depois dos armários, você já tem o banheiro, um banheiro amplo também, armário, aquecedor a gás. Privada, pia. O interessante nesse modelo é que já tem o box separado. Tá vendo? Uma porta com o box separado para você poder tomar banho. Luz, ventilação. Aqui do lado de fora é a ventilação, né? O banheiro. Aquela janelinha translúcida que eu mostrei. E aqui a parte do quarto do casal. Tem uma porta também que separa, o quarto fechado. Lá direito, armários. Aqui uma penteadeirazinha. E também bastante amplo, iluminado. Um pé direito legal. Eu tenho 1,83, ó, fico ainda com uns 4 dedos aqui, tá? Essa cara vermelha porque tá quente, pô, dedéu. Fechar a porta do quarto pra mostrar ele mais um outro espelho aqui. Prateleiras, ar-condicionado, tirar essa luz aqui. Cama, lá um criado mudo. A cama tem acesso pela parte lateral toda aqui, né? E pela parte da frente ali. Aqui uma claraboia também em cima. Quer dizer, bem arejado, viu? Um modelo bem legal. Os armários, né? Que eu já mostrei. É isso. Então esse, junto com o Touriscar, Karman Caravan, era um dos grandes fabricantes aí, que fez muito sucesso, e a gente encontra muitos trailers em muito bom estado, muito bonitos, hoje em dia. Se estiver interessado, se você está procurando trailer, dá uma procurada aí, você vai achar. Thank you.
freio desse aqui está girando na faixa de 75, 80 mil reais. Nesse estado, tem algumas coisinhas para fazer e tal, talvez trocar uns pneus. Mas um trailer de 7,70 metros, um belo trailer, enorme, por esse preço, né? Tá bem, é mais ou menos a faixa porque ele é antigo, né? Tem um sistema de freio inercial, ele tem algumas coisinhas para fazer e tal, mas é um belo trailer. Espero que vocês tenham gostado dessa apresentação do clássico KC770. Eu vou deixar a ficha dele aí na descrição para vocês darem uma olhada e dê os detalhes técnicos, né? Se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa seu like, deixa algum comentário aí se você quiser, e a gente se vê trailerando por aí.